Vamos seguir, ó. Enche tela pra mim, tem imagem de perseguição. A Polícia Rodoviária Federal na cola de um suspeito. O carro tá na frente aí, ó. Fugindo, viaturas atrás. E ele, nesse momento, ó, se joga do carro. O carro bate contra o muro e ele foge a pé. Ele sai correndo ali e foge a pé, ó. Dentro do carro, meia tonelada, sabe do quê? De maconha, que a polícia prendeu. O carro estava recheado de maconha e o motorista também foi preso. É, o motorista foi preso. O caso aconteceu em Mandaguaçu, perto ali de Maringá, noroeste do estado.